Fluxo ou gráfico? Ah, não faz essa pergunta, né? Por que não? Pô, fluxo. Tô brincando. Na verdade, a gente acaba utilizando os dois, né? Mas a gente chama de técnica mãe. Você fala, qual que é a sua técnica mãe? Você só vai saber quando você tá perdendo. Quando você tá perdendo, você corre pra sua técnica mãe. E a minha é fluxo. Mas eu acho assim, que eu falo, cachorro latiu, gato miou, você faz dinheiro? Faço. Então continua. É isso aí. Não interessa o que você vai usar, né? E fluxo só com contratos ou também com ações? Ações é até melhor, né? A gente fala que até é covardia operar fluxo em ações, porque os players não ficam tentando esconder ponta, não tem toda aquela situação. Então, quando você pega um player tomando uma posição, é uma JP, por exemplo, ela tá tomando uma posição, você percebe nitidamente o ponto que ela tá tomando, ela entra várias vezes, muitas vezes ela coloca ali um robozinho para operar todos os lotes que ela tem, e aí fica bem fácil, bem notório de você ver a posição dela.